Olá pessoal, aqui é a Dani Vicuí, eu já tô aqui no Club Roblox. Hoje tem atualização e aqui a gente tá dizendo em 7 dias a gente vai poder adotar um elfo. Nossa, que legal! Eu quero muito adotar um elfo, mas essa atualização não é hoje, é outra coisa hoje. Já vamos ver agorinha. Mas antes de começar, deixa aí seu like, se inscreve no canal, aperta o sininho para você não perder nenhum dos meus vídeos. E vamos lá, pessoal, porque faltam 2 minutos e eu tô aqui tomando um banhozinho no dia curso. Então, adote um elfo. Uau, esse vai ser legal. De quem é esse diacurso aqui? Que colocaram aqui no meio da pracinha. Que tá muito quentinho, gente. Faltam 2 minutos. E será? Gente, eu não vejo nenhum letreiro de atualização aqui. É isso aqui. Ah, novos o quê? Animais de estimação. Em 1 minuto. São novos pets. Uau. Olha quantas crianças tem aqui. Vai começar em 10 segundos. Já começou, gente. Então, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Começou. Uau! Nossa, olha aí. Gente, será que essa bolachinha aqui é pra adotar? My gosh, a coisa tá feia aqui. Tá cheio de gente, dá nem pra ver. Será que eu posso entrar? Olha que legal! Oh my gosh! Tem um forninho novo, que isso? Que legal! Ok, adote gengibre. É só o gengibre? Não, tem outra coisa aqui também. São dois pets, ok. Então, o Snow Dragão, Dragão Snow, 199 Robux, ui. E o pet de gengibre, quanto custa, hein? 4.500. Gente, tá lotado aqui a coisa, hein? Deixa eu pegar isso aqui antes que não dê tempo. Olha que legal, gente. Olha o forninho. Oh, e esse aqui é o dragão, gente. Deixa eu pegar um desse. Olha que legal, gente. Interessante. Ok, dá pra ver. Olha que bonitinho, gente. Olha como ele se move. Que gracinha. Oh my gosh. Olha como ele se move. Que bonitinho. E esse daqui dá pra ver alguma coisa? Com esse canto de cabelos aqui no meio. Ok. Não. É todo mundo interessado no, no, na, na, na bolachinha, gente. Ok, deixa eu tentar. Aí, posso ver? Olha que gracinha! Oh, mas gente, custa 4.500. Vem buscar o seu. Que bonitinho! E esse daqui é o dragãozinho, gente. Olha que fofinho. Não tem muita gente interessada em você, não, dragãozinho. Você é muito bonitinho, gente. Olha que gracinha. Ok, deixa eu ver. Oh my gosh, deixa eu ver o pet. São pets novos, ok. Deixa eu ver. Aqui está. Onde está o dragão? Dragãozinho, eu comprei você. Ok, a bolachinha está aqui. Essa é a bolachinha. Deixa eu equipar. Cadê ela? Oh my gosh! My gosh, you're so cute! Ai, gente, já comecei a falar o oh my gosh outra vez. Cadê a bolachinha? Cadê a minha bolachinha? Ok, aqui está. Deixa eu pegar. Oh, mas gente, é pequenininho. Olha que lindo, gente. Olha que lindo, gostei demais. Oh, gente, deixa eu ir lá no lugar de pet para vocês verem melhor na maquinita essa. E esse é o dragão. Olha que lindo, cadê ele? Que coisinha mais fofinha. Olha aí. Ai, oh, gente, é bonitinho o bichinho, hein? Que lindo. Ai, adorei, gente. Tá fofinho demais. Tá fofinho. Muito lindo. Ai, deixa eu ver esse dragãozinho primeiro. Olha que fofinho. Gente, não dá pra ver ele melhor?
mudou aqui. Antes você podia ver melhor, mas agora você não pode. Que coisa! Então você não pode ver de pertinho como via antes? Nossa, se eu vim aqui para isso, que você via o pet bem de pertinho. Eu acho que isso deve ser um glitch, gente. Não é possível. Deixa eu entrar em outro. Sinceramente, eu não gostei disso. Eu não gostei que você fica na frente da câmera e todo mundo fica na frente da câmera e você não pode ver seu animal de perto. Assim, essa é uma atualização. Eu não gostei muito. Então, não dá para ver o pet legal aqui. Ok, então esse não foi um bom lugar para vir e ver o pet, gente. Deixa eu pegar ele. Olha que fofinho, gente. Ele é bem brilhoso já, não necessita mais brilho. Deixa eu sair daqui. Gente, olha que cachorro mais bonito. Não é Randy. Ficou bonito, hein? O Randy dela. Falei, pensei que era um cachorro, gente. Olha aí o dragãozinho, tá lindo. Ele já é brilhosinho, gente. Você pode treinar ele para fazer truquinhos, treinar. E você treina ele e vai fazer todos esses truquinhos aqui quando termina no tempo que tá aqui. Tá bonitinho, gente. Eu gostaria que o Club Roblox deixasse a gente voar nos pets. Seria muito legal. Mas se estariam copiando a Adopt Me. Tá muito lindo o dragãozinho, de verdade. Deixa eu ver ele aqui. Meninos, deixa eu ver o dragãozinho. Olha como ele se mexe, gente. Eu adorei isso. Como ele olha pra mim. É bonitinho demais, gente. Que fofinho. É muito lindo. Ok, eu vou fazer um rainbow deste. Ok, onde que tá? Eu vou juntar ele pra fazer rainbow. Vou comprar outros pra fazer um rainbow, que eu gostaria de ver como fica rainbow. E então eu vou juntar mais para fazer rainbow. E tá bem lindo, gente. Bem lindo. Gostei. E também tem essa bolachinha aqui. Deixa eu ver os pets. A bolachinha também tá fofinha. Essa bolachinha vai ser um pet raro, pessoal, porque não vai ter dela depois do Natal. Então, vocês que comprarem essa bolachinha vai ser um pet raro, ok? Eu não sei se o dragãozinho eles vão tirar, mas a bolachinha sim, com certeza. E olha que fofinha, gente. Super fofinha. Super fofa, você pode pegar. Olha que linda. Adorei, gente, a bolachinha. Que fofinho. Eu gosto como ela fica deitadinha. Deixa eu ver se ela me segue. Como ela me segue. Deixa eu ver. Ah, ela anda, gente. Definitivamente move os pezinhos. Sério? Move os pezinhos. Deixa eu ver. Sim, ela tá movendo os pezinhos. Olha aí. Que legal. Adorei, gente. Adorei. Adorei os pets, gente. É isso aí, pessoal. Deixa seu like, inscreve no canal. Aperta o sininho pra você não perder nenhum vídeo. E a gente se vê no próximo vídeo. Bye, bye.